Gente, hoje eu tô camuflada aqui, né? Tô no primeiro andar. Opa, tudo bem? Chegamos. Como vocês estão vendo, hoje não estou em casa, estou na rua. Mas como é que eu tô? E hoje eu vou mostrar pra vocês o que eu vim fazer. Já tá no título, né? Não sei porque eu tô fazendo tanto mistério. Mas acabei de chegar aqui na clínica da Thaís Campbell. E acompanhem a minha saga de hoje. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. Bom, gente, como vocês viram, tava agora ali na salinha fazendo o pré-procedimento, né? E a gente passou anestésico já em toda a região aqui da testa, sobrancelha, bem aqui rente ao cabelo, pra começar já a fazer efeito. Esse anestésico demora em torno de uma hora pra fazer o efeito total. E ai, eu não vejo a hora de ver como vai ficar esse fox eye. Ó, eu sinto que aqui a ponta do meu olho, ela fica meio caída, sabe? Eu tenho muita pele aqui na pálpebra. Aí eu acho que levantando aqui vai dar um ar mais de acordado, assim. Eu fico muito com os olhos pesados. Mas adorei. Vamos ver agora, esperar deu efeito. E ali também a gente faz umas fotos meio que de rotina toda vez que eu venho, pra poder fazer o acompanhamento, né, de como tá sendo a evolução. Da primeira vez que eu vim aqui, na hora de fazer as fotos, elas pedem pra gente fazer várias feições, assim, diferentes, né, pra poder ver onde tá com marca de expressão. Pede pra fazer cara de brava, cara de assustada. Pede pra fazer bichinho, assim, tipo, como se fosse de cheirinho, assim, sorrisão. E nossa, a diferença, gente, é imensa, tá? A primeira vez que eu vim aqui, eu tava toda cheia de marquinha de expressão aqui, famosas ruguinhas. E agora, depois de, acho que uns 2 meses, 1 mês e meio que eu vim, aí faz 1 mês e meio, mais ou menos, que eu vim. E ó, tá super em dia o Botox. Eu adoro. Bom, gente, já estou aqui com a doutora Bruna, essa maravilhosa. Hoje ela está de Lady in Red, né? Tá toda trabalhada no vermelho. É. Pra quem não sabe, explica aí brevemente o que a gente vai aprontar hoje aqui. Chegou, gente, o grande dia, né? Então todo aquele preparativo que a gente fez aí algumas semanas atrás era pra fazer na Azul o famoso Fox Eye Ponytail Lifting, que é o quê? A gente dá uma esticadinha aqui. Uma levantada no olhar, né? Eu falei que vai me acordar, assim, porque às vezes eu fico tão, tipo, com o olho pesado, sabe? Aquela coisa da pálpebra caída. Minha pele tá cada dia mais caída em cima do olho. Ah, e aí eu sinto genética. Que... É. Eu sinto que dando essa levantadinha aqui vai dar aquele up, né? É, uma animada. E aí a gente vai mostrar ali uns pedacinhos só do procedimento. E depois vocês vão ver o pós-imediato, né? Pós-imediato, né? Já, hoje então, já vou sair com... Já vai sair linda, maravilhosa. Pode ser que fique uns dias muito mais repuxado, mas ele vai acabar assentando com o passar dos dias. Depois de quanto tempo que fica realmente a... Em uma semana você já vai estar linda, maravilhosa com fox eyes aí. Ai, que demais. Exibindo vários vídeos com fox eyes. Com certeza. Muito linda. Então fiquem de olho aí que eu vou dar uns spoilerzinhos pra vocês mostrando como funciona. Depois vocês já vão ver o resultado, ó. Marquem bem. Mostra essa minha carinha, ó. Olha, né? É, não, já mostrei que tô de anestésico, já tô sentindo já começar aquele formigamentozinho. Então olhem o antes e depois, vai ter um depois aqui pra vocês, viu? Estamos fazendo as marcaçõezinhas de onde vai ser puxado com um fiozinho, né? Tanto que você quer puxar, a gente pode escolher, né? Tipo, o tanto que vai puxar. Eu não quero muito puxado pro lado, eu quero pouco puxado mais na diagonal, assim, sabe? Pra levantar mesmo, aqui, olhar. Então. Isso. Bom, vamos começar aplicando anestésico, então já decidimos qual vai ser a forma, né, de puxar. Agora vamos lá, vamos começar. Uma picadinha, 1, 2, 3. E ela é maravilhosa porque ela não sente dor, gente. Assim, olha só. É que também depois que uma pessoa faz tatuagem no corpo inteiro, uma picadinha, mas pior é que eu conheço um monte de gente, tem um corpo inteiro cheio de tatuagem e quase desmaia na hora de tirar sangue. É, tem. Então, tem aflição de agulha do sangue. Agora uma agulhadinha. Só botar uma entrada, picadinha. Nossa, eu nem senti. Sério? Que bom. Juro. Porque a anestésico fez efeito mesmo. Tanto não sentiu que não dá nem pra ver. Será que
Gente, não sente nada, não sente nada. Ó, esse olho aqui, vocês conseguem perceber que ele é bem maior do que esse. Vocês sabem que, né, nosso corpo, no geral, a maioria das pessoas são assimétricas, né? Mas eu sinto que isso aqui me incomoda bastante, ó, de esse ser menorzinho e esse assim. Então aqui a gente consegue dar uma alinhada, né? Uma, sim, deixar um pouco mais simétrico. Um olhinho, ó. Vamos fazer... Te risquei! Gael, olha que ativa. Então se preparem, se preparem que daqui a pouco vocês verão uma nova mulher aqui. Fechou. Tchau. Gente, olha isso daqui. Eu já tô com o fio engatado, agora a gente vai fazer a tração, né? Pra ver o quanto que a gente vai puxar. Vira assim um pouquinho pra mim, tá bom, hein? Uhum. Pelo lado de fora que puxa? Uhum. Por esse daqui? Uhum. Nossa, que loucura, eu jurava que era tipo por cima que puxava. É, a gente vem puxando e segurando ele pra ele não sair. Então eu seguro ele. Viu o tanto que ele já puxou, ó, por esse uhum. Pro outro. Já deu uma levantada no olhar, olha. Olha como já tá. Ai, o cantinho embaixo que você queria. Eu, não, eu amei, era isso exatamente que eu queria. É. Ai, agora chocada. É hora pra pegar. Eu amei. O cantinho embaixo que você queria, uhum. Ó. Ai, faz uma make e me marca. Ai, com certeza. Parei muitas. Gente, eu tô chocada. Olha isso daqui, a gente já tem o primeiro lado feito, que é isso daqui, ó. Conseguem ver que o olhar, ele tá mais levantadinho, né, fazendo fox eye. E esse daqui, ó, como ele tá caído aqui, o olhar. Eu já tô vendo bastante diferença, vocês estão vendo? Tá lindo. Comentem aí o que vocês estão achando. Comentem pedindo muitas makes agora. Muitas makes. Gente, aqui, muito delineado. Se já tinha make aqui, agora vai ter mais makes ainda. Queremos muito delineado, gatinho. Coloridos. Coloridos, tudo. Amei. Agora vamos ver como vai ficar o resultado final. Tcharam! Olha quem está em casa já. Gente, fiz uma pele aqui, passei uma base, um corretivo. Olha que incrível que ficou o resultado no meu Fox Eyes. Olha isso. Achei demais. Agora me aguentem, que eu vou fazer muita maquiagem pra vocês de olhos de fox eyes, de olhos erguidos. Olha que legal. Eu achei muito lindo. Sobre o procedimento, eu não senti dor nenhuma, tá? Na hora de fazer o procedimento. A gente só realmente sente que fica um pouco mais sensível, assim, é... Deixa eu tentar explicar pra vocês. Não dói porque tem anestesia, mas a gente sente um incomodozinho, assim, de puxar, né? Na hora que puxa. Mas que também é super rápido e vale super a pena, ao meu ponto de vista. Fox eyes dura aproximadamente uns 3 meses, tá? Esse procedimento. Com o tempo, os fios, eles vão se desfazendo e vão virando colágeno. Eles ajudam a manter a estética, né, da pele, deixar mais bonita. Daqui 15 dias eu vou voltar lá pra ela poder dar uma olhadinha. A gente vai fazer também mais uns fios novos depois, que eu fiz 4 fios, né? Eu fiz 2 aqui e 2 aqui. E aí depois a gente vai fazer mais 4 pra poder deixar mais firme. E eu acredito que vai ser daqui 1 mês, 2 meses que a gente vai fazer essa segunda parte. E gente, já passei também, aproveitei pra passar, já que eu saí de casa, né? Eu nunca saio, mas já que eu saí, já aproveitei pra passar nos correios, chegaram umas caixas, uns presentes aqui. E no vídeo de amanhã vai ter os meus recebidos, tá? Os recebidos de julho. Julho? A gente tá em julho. Recebidos de julho. Comentem aí se vocês gostaram do resultado, se vocês já tinham ouvido falar no Fox Eyes. É uma técnica que, na verdade, não é tão nova, mas que agora tá bem forte, né? No mundo todo. E no Brasil também veio com tudo. E é isso. Vocês sentiram diferença? Ó, eu vou deixar minha foto de antes aqui e aqui do depois. Eu achei diferente. Eu achei que ficou mais realmente bonito, assim, o olhar mais erguido. Adorei. Então, vamos ver o que o Rangel... Oi! Você já tá me vendo, eu ia falar, vamos ver o que você vai achar do meu procedimento de fogo. Ai. Meu Deus! Muda demais, tá assim? Aham. Uhum. Gente, eu achei muito chique. Deixa eu ver na câmera. Nossa, eu acho que dá todo um glamour, né? Quem é Gigi Hadid? Olha isso. Faz assim de lado, aquele olhar 43. Que isso? Gente! Deixa eu ver como é que e você fica. E dói? Dói? Como é? Faz assim, deixa eu ver. Olha, agora eu vou olhar de lado, ó. Vai. Uau. Não combina com você, comigo não combina não. Ia ficar meio estranho. Ai, eu adorei. Eu amei. Como é? Dói? Não, não dói. Tipo assim, não. É só meio desconfortável que você sente. Dói um pouco mais. Tipo, tá doendo um pouquinho mais agora do que na hora do procedimento. Uh-huh. Porque é uma microcirurgia, né? Então você sente um pouco mais. Nossa, mas foi incrível. Né? Uhum. Gente, toda Fox Eyes. Agora eu vou usar esse termo. Vou falar, ai, hoje tô muito Fox Eyes. Acordei Fox Eyes hoje.
Beijo pra vocês. Se inscrevam aqui no canal, ativem o sininho de notificações pra receberem os vídeos em primeira mão. Os vídeos saem de segunda a sexta ao meio-dia. E até o próximo vídeo. Tchau!